guindaste. Esse é o que eu tô construindo a ponte. Aqui. Então, pra gente ver do outro lado, a gente vamos ver se tá lá embaixo, tá aberto, pra, se dá pra entrar. Tá, eu quero ir no lugar que mais dê pra. É lá onde tomara que esteja aberto. Pra enxergar esse movimento aí, o rio, sei lá. Certo agora? Agora acho que não tá fechado. Agora o cara não vai deixar. Ah, não creio. Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E olha só, vim aqui no lugar que vocês me pediram. Vocês me mandaram várias mensagens pedindo para mostrar como que tá a construção da nova ponte que vai ligar o Brasil ao Paraguai. E nós estamos escalando aqui para mostrar para vocês como que anda, como que está, né, o andamento dessa construção. Já se inscreve aí no meu canal se você ainda não for inscrito. Eu tô ofegante porque tá quase escurecendo, né? E eu quero gravar rapidinho antes que escureça e eu não consiga mais mostrar as imagens pra vocês, tá? Então, a gente tá em cima de um morro aqui. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Meu amigo Jorge. Jorge, pode aparecer, né? Da Jack Center Suplementos, que me trouxe aqui hoje. Gente do céu, olha o que a gente não faz. Aventura, amiga. Aventura por um vídeo, hein? Dão muito like nesse vídeo, por favor. O Jorge... O Jorge... Eu tô filmando, tá? Vai embora. Vamos embora, essa é a emoção. Meu Deus do céu. Mais pra cima. Ai, Jesus amado. Ó a ribanceira aqui. Gente, mas olha, eu queria muito vir aqui ver como que tava isso aqui, ó. Muito mesmo. Olha, que visão, gente. O rio tá muito baixo. Eu vou parar aqui, ó. Vou dar um zoom aqui na minha câmera pra mostrar pra vocês aonde está o rio. Só que a vazão do rio tá muito baixa, ó. Olha ali, ó. Ali o rio. Tá filmando já, meu filho Davi? Hã? Começa? Filmar o quê? Qualquer coisa. Ó, daí lá é o lado paraguaio. É, né, Jorge? Isso, lá. Paraguai é lá. E aí, essa estrutura gigante aqui já faz parte da... Da ponte nova. Da ponte... Três, né? Essa estrutura aqui também. Nossa, é umas big estrutura. E tá tudo fechado aqui já, por segurança e tal, né? Eu tava muito curiosa pra vir aqui. É, em que lugar de Cidade del Este que vai chegar, você sabe? Não sei o nome dessa daqui. Mas, tipo, é perto do centro, né? É perto. E olha só... Ali é o marco daí? É o marco da Argentina, ó. Do outro lado. Olha lá, pessoal, lá do ladinho, lá, ó. Lá, ó, é o marco da Argentina. Aqui é o marco das três fronteiras. É, aqui? É bem próximo. É aqui já? Aqui, ó. Gente, que vergonha. Eu, a vida, eu moro aqui, eu só nunca vim aqui. Bandeiras. Lá, do outro lado, é o marco do Paraguai. Do Paraguai. Brasil e Argentina. Gente, eu vou fazer uma promessa aqui, eu até já combinei com o Jorge... Que eu vou vir fazer um vídeo aqui no Marco das Três Fronteiras para vocês, que é mais um dos pontos turísticos aqui de Foz do Iguaçu, tá? Eu vou vir aqui e vou... Aqui é o encontro, né? Isso, é o encontro. Isso. Bom, os três países, né? Brasil, aqui onde a gente tá, Paraguai e Argentina. Olha que show! Tem um projeto, estão falando aqui. Uma ponte lá do outro lado, mais uma mais próxima aqui, pra fazer isso daqui uma volta, tipo, bem turístico mesmo aqui. Ah, seria tipo legal, Europa, né? Tipo lá, uns negócios assim. Seria bem legal. Agora eu acredito, porque antigamente ali nem aqueles ali não tinha projeto, agora já do jeito que já tá indo. Qual que é a previsão pra terminar, será? Cara, eu acho que menos de um ano tá pronto essa ponte.
pelo jeito que tá indo. Se a gente pudesse ir ali, né? Vamos descer esse mato aqui. Pra lá. Agora entendi por que, que ele não pode deixar ir ali. Deixar ali por causa dos maquinários. Porque os guindastes estão tudo ali, né? Olha só. A nova ponte que vai ligar o Brasil ao Paraguai está sendo feita no Rio Paraná, entre Foz do Iguaçu, no Paraná, e Presidente Franco, no Paraguai. É uma iniciativa do governo federal, mas os recursos utilizados pela construção da ponte serão da Itaipu Binacional. O investimento inicial previsto é de aproximadamente 463 milhões. Considerando a estrutura da ponte, a desapropriação de algumas pessoas que moram nas margens de ambos os lados e a construção de uma perimetral do lado brasileiro. A previsão é que a construção termine em meados de 2020. Essa é uma obra que vai ser bem importante para impulsionar o comércio e fortalecer as relações entre o Brasil e Paraguai. A obra começou a ser feita em agosto de 2019 e o prazo é para que se termine em 3 anos. A princípio, a ponte seria somente para o tráfego de caminhões, mas resolveram mudar porque o tráfego de caminhões equivale a 6% da circulação total dos veículos que vão e voltam do Paraguai. Então, a nova ponte, ela não vai receber apenas o tráfego pesado, como também de outros veículos. E aí vai ser necessário também, né, a construção de uma nova aduana, que deve ficar pronta junto com a nova ponte, que também vai contar com controle migratório de fiscalização de bagagem, o que a princípio não tinha sido previsto. Essa decisão foi tomada em conjunto com a Receita Federal, com a Polícia Federal e com a Polícia Rodoviária Federal. Então, por essa ponte não vão passar apenas caminhões, mas também carros, ônibus e motos. E uma das 4 maiores peças da ponte já foram posicionadas na estrutura. É uma peça de 20 metros de comprimento e 60 toneladas. A operação foi feita utilizando um guindaste alemão com capacidade para içar até 250 toneladas. Ei, aquela ruazinha que tem ali é outra coisa, né? Ali, não tem uma ruazinha? Sim, aquela ruazinha que ou desce de lá, vai para lá. Vai pro Marco, só que ali vai é ter acesso fechado. aos dois lugares. Depois? Não. Só lá em cima, tá vendo? Tá aquele, o caminhão outro tá guindaste. Aquelas casinhas lá, begezinha. Uhum. Sei lá. Tá, mas assim, tá daqui pra lá já tá construído, de lá pra cá não tem nada ainda construído? Tô construindo lá. Não, mas tipo, tá mais adiantado daqui, parece. Sim. Daqui já tá até a metade. É a mesma não, construtora. Né? Então, tipo, eles só escolheram começar daqui. Começar daqui. É o Brasil que tá bancando. Ah. Sabe que a aduana Paraguai foi o Brasil que bancou, né? Gente, é isso então. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve aí. Deixa seu joinha e deixa aqui nos comentários sugestões dos próximos vídeos. Assim que tiver aberto para visitação o Marco das Três Fronteiras, já vou deixar prometido aqui no canal que eu venho fazer um vídeo aqui. E eu estou combinando aqui com meu amigo Jorge também pra gente ir no catamarã, que é um passeio de barco que tem aqui, que é bem bacana também. E aí eu vou estar indicando aqui no canal pra vocês.